E apesar das queixas dos utentes, o Governo admite acabar com o limite especial de passageiros nos transportes públicos. O Executivo considera que é impossível controlar o cumprimento das regras e diz que não é por causa dos transportes que o número de infectados está a aumentar. Eu não vou dizer que não existe risco no transporte público. Agora, os estudos que nós vamos tendo, estudos internacionais, vão-nos mostrando que não é esse o problema. Admite deixar cair a questão das limitações à capacidade? Eu acho que nós temos que equacionar isso. Os passageiros de transportes públicos têm um alto risco de sofrer um contágio pelo novo coronavírus. Uma norma publicada pela Direção-Geral da Saúde diz mesmo que quem tenha contacto com alguém infectado frente a frente e a uma distância inferior a 2 metros tem uma maior probabilidade de contrair a Covid-19. Acresce a isto a permanência no mesmo espaço com um infectado, pelo menos durante 15 minutos, algo que acontece com recorrência nos autocarros ou então nos comboios,